Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Jater Leandro. Mais um vídeo aqui estou fazendo para o canal. O entardecer de hoje. Achei que ia chover mais cedo, mas ela passou de fininho e foi embora. Ó, o sol já está bem tímido, né? Atrás das nuvens ali. Mas já quase chegando a hora dele dizer até amanhã. Os pássaros agora ficam bem nítido. O som deles, né? O som do rio Tijuco. Aqui dá pra gente ouvir. Não no vídeo, né? Ó, os periquitos. Ó. E a natureza começa a aparecer o barulho dela, né? E, e os homens começam a acessar as máquinas, né? Um entardecer assim não é para todo mundo. Por isso estou compartilhando esse aqui com vocês. Olha aí, tá verdinho. Mais longe está trovejando. Naquela região lá, ó. Tá caindo água. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo desse entardecer. Tá bom? Que amanhã o dia possa ser melhor que hoje, né? Que a paz possa reinar entre os homens. Um abraço, fiquem todos com Deus.